I always bring a copy of the good book whenever I come into someone's house for the first time. Você não tá vendo que isso é fachada, que isso é tudo fachada, que é crente nada? Holy shit, are you? Madison Montgomery, movie star. Porque eu tenho fama, você não é conhecida. I came back because there's no escaping what I am. Hey, você não tinha nem que tá aqui, linda. I'm clearly the next supreme. Com certeza, linda. Ah, Madame Delphine Lalaurie. Madame, da onde que ela é? Da onde? Calma, da onde calma, que ela é, madame? Calma. Da onde? Is it hot in here? Cut, cut. You're still not hitting your mark. Você não tá vendo que ela Deixa quer aparecer? Falar. Ela quer um minutinho de fama? Ela quer um minutinho de fama, ela. I am Madame Marie Delphine Lalaurie. Then you're nothing. Madame de cu é rola pra mim.